Hoje eu vou te mostrar um imóvel espetacular aqui em Penedo. E detalhe, é uma exclusividade Redditor. Se você sempre sonhou em ter uma chácara cercada pela natureza, com piscina, sauna e muito espaço para curtir com a família e os amigos, então já se prepara porque esse tour vai te deixar com vontade de se mudar agora mesmo. Logo de cara, olha só esse terreno. São mais de 2.000 metros quadrados. Aqui você tem muito espaço, muito verde e uma iluminação noturna planejada para deixar tudo ainda mais seguro e bonito. E antes de entrar, já comenta aqui embaixo. Você moraria nessa casa? Quero saber a sua opinião. Agora se liga nessa sala. São dois ambientes super aconchegantes. E olha essa lareira. Já imaginou curtir o friozinho de Penedo aqui? Com um bom vinho e um fondue? A sala de jantar fica aqui ao lado. E para completar, temos um lavabo charmoso e funcional. A cozinha dessa casa não deixa nada a desejar, espaçosa, bem iluminada e com bastante área de armazenamento. E para completar, temos uma área de serviço super prática logo aqui ao lado. Agora vem cá, aqui no térreo temos essa suíte que pode ser perfeita para quem busca mais acessibilidade ou até mesmo para receber visitas com total conforto. No segundo pavimento são 4 quartos super aconchegantes, incluindo mais uma suíte, sem falar nessa maravilhosa varanda com vista para a área de lazer. Além disso, tem um banheiro social e uma sala íntima para você usar como quiser. Escritório, sala de TV, espaço de leitura, enfim, as possibilidades são muitas. E agora vem comigo que chegou a melhor parte. Olha essa piscina, aqui você pode curtir os dias de sol com total privacidade. E do lado da piscina tem essa churrasqueira maravilhosa. Me fala se esse espaço não é perfeito para um churrasco com os amigos no domingo. E se bater aquele friozinho, relaxa que tem sauna. Ah, e um espaço para academia também, para quem gosta de manter a rotina de treinos mesmo no meio da natureza. E aí, o que você achou dessa casa? Me conta aqui nos comentários. Se você quer morar aqui, essa é a sua chance. Esse imóvel é exclusivo da Redplan, então não perde tempo e chama a gente agora mesmo. Ah, e não se esquece, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder mais nenhum tour como esse. Até a próxima!